De volta aqui ao noticiário brasileiro, o presidente Jair Bolsonaro editou nesta sexta-feira um decreto que reduz a alíquota do IPI, o Imposto sobre Produtos Industrializados. O decreto, publicado no Diário Oficial da União, prevê uma diminuição de até 25% no imposto que incide sobre a indústria nacional. A produção de automóveis e eletrodomésticos da chamada linha branca, como refrigeradores, freezers, máquinas de lavar roupa e secadoras, será beneficiada com a atualização dessa tabela. Olha, uma redução de impostos desse porte em qualquer país do mundo seria manchete. Veja amanhã a imprensa velha o que vai fazer. Vai aproveitar o noticiário sobre a guerra, que exige espaço, para esconder essa boa notícia. Uma notícia dessas, repito, deveria ser manchete em qualquer jornal.